Fala galera, tudo bom com vocês? Aqui é Paulo do canal Power Focus e mais um vídeo no canal. E esse vídeo, ele surgiu a partir dos comentários das pessoas que assistem o meu conteúdo aqui no canal, na plataforma do YouTube. E eu tô fazendo aqui um vídeo para poder incrementar mais o debate sobre a questão da temática do poder discricionário da administração pública. E como sou concurseiro e vocês que me assistem também são, é muito importante trazer conteúdo jurídico para embasar, né, os estudos de vocês e também aprender um pouquinho sobre o entendimento dos doutrinadores, porque nós não somos nada, né? Apenas seguimos o que os doutrinadores publicam e criam as teorias para a gente poder estudar e fazer as provas. O tema do vídeo será esse, mas antes de começar esse vídeo, você já sabe, tem que fazer o mexer do canal. Se você não é inscrito, se inscreva. Se você já é, deixa o like, curte o like, compartilha esse vídeo, toca a sinetinha, tamo junto. E se esse canal merece um valeu ou um pix, fique à vontade para fazer o valor que você quiser, se puder. E ficamos muito gratos caso você faça. Mas se você não puder nenhuma coisa nem outra, nós entendemos. A situação não está muito fácil, é por isso que você estuda para concurso. Mas você pode ajudar também o canal, mesmo de graça. De que forma? Like, dislike, comentário, compartilhamento, a tua inscrição, porque nós estamos buscando a meta dos 12 mil inscritos, fazendo um esforço, né, fazendo vídeos diários. E se você puder aguentar um pouquinho as propagandas, você ajuda demais aqui o nosso AdSense, que é a nossa remuneração aqui, para pelo menos garantirmos os 100 dólares mensais aqui no canal. É o que me motiva também, né, um mimo a mais de fazer o conteúdo. Eu gosto de fazer conteúdo e ainda por cima sou remunerado. É unir dois prazeres em um só, então conto com a tua ajuda. Além do que, o canal tem um patrocínio da plataforma Nova Concurso e outros infoprodutos que estão na descrição desse vídeo. Então, caso você se interesse por qualquer conteúdo aqui como produto da Nova Concurso, fique à vontade de escolher vários. Aí fica um valor, fica a questão do critério do bolso. Você pode escolher aí e usar o nosso cupom que está na descrição do vídeo, tá certo? Galera, vamos direto ao ponto, né, sobre a questão do entendimento sobre a prerrogativa da administração pública em nomear os servidores dentro do prazo de validade do concurso, mais a sua prorrogação. Eu venho batendo nessa tecla aqui no canal e algumas pessoas vêm discordando desse meu entendimento, que é algo normal, né? No mundo das ideias, a dialética é o que prevalece. Mas eu sempre gosto de um bom debate. E aí eu vou trazer aqui quais foram os entendimentos da galera e depois trazer o entendimento doutrinário juntamente com o entendimento jurisprudencial, juntos, na verdade, né? O colega aqui, Eliseu, falou: você está totalmente desatualizado sobre a jurisprudência em relação à discricionariedade, no caso da nomeação ou não. Aí nós temos aqui, né, um tema que um site muito conhecido para carreiras jurídicas, para quem vai fazer concurso para magistratura ou promotoria e delegado, é essencial acompanhar diariamente o site Dizer o Direito, que trouxe um tema da jurisprudência dizendo: a prerrogativa da escolha do momento para a nomeação de candidato aprovado dentro das vagas ofertadas em concurso público é da administração pública durante o prazo de validade, né? Então, vai totalmente de encontro o que a pessoa falou aqui, né? Estou desatualizado e tudo mais. Aí eu já não sei se isso aqui não vale, tudo bem? E Eliseu, obrigado aí. Eu vou responder lá no Instagram, tá? Sobre a temática, e muito obrigado, porque é importante a gente fazer um debate e tudo mais. Então, eu tô apenas fazendo um contraponto, tá certo? Se vocês quiserem fazer uma livezinha comigo, não sei se vocês vão parar de estudar, mas se quiser, a gente faz. Muito bacana poder ter esse contato com vocês. Muito obrigado. O outro foi o Silva. Cara, eu desisto de não tem como acompanhar o teu canal mais, você está muito desatualizado. E aí eu venho aqui no site Dizer o Direito, que é esse site aqui, e informando, né, justamente isso aqui, ó: a prerrogativa da escolha do momento para nomeação de candidato aprovado dentro das vagas ofertadas em concurso público é da administração pública durante o prazo de validade do certame. Agora, eu não sei da onde que ele está tirando que eu estou desatualizado, eu não sei. Aí o Silva tem que replicar aí o comentário para me dar a fonte dele, desse
não o argumento favorável aqui do site Dizer do Direito, que é um site criado por um juiz federal, tá? Que tem know-how e, enfim, todos nós com conselho de carreira jurídica, magistratura, promotoria, é obrigatória a leitura diária desse site. E se você não conhecia, fica à vontade de acessar aí o site, que é de graça o conteúdo. Eu já falei com o professor Márcio, dizendo que ele tinha que cobrar, mas ele falou não, que nunca vai cobrar. Ele tem outros produtos que ele faz, tem um curso dele, inclusive, de magistratura mensal, 500 pau, quem quiser fazer, né? Por enquanto, eu acho muito caro para poder fazer, mas no futuro eu vou querer fazer sim, certo? E obrigado pelo comentário, viu, Silva? O concurseiro PPA falou, realmente o Paulo tá demais com esse assunto. Pô, aí é outra coisa. Você está muito atualizado da jurisprudência. Mais uma vez, aqui é a jurisprudência. Prerrogativa da escolha do momento para nomeação de candidatos aprovado dentro das vagas ofertadas em concurso público é da administração pública durante o prazo de validade do certame. Agora, não sei de onde que ele tirou que eu estou desatualizado com relação à jurisprudência. O Eliseu continua, muito desatualizado, realmente, nessa semana mesmo o TJ Santa Catarina se manifestou sobre a ilegalidade desses contratos dos temporários fora da jurisprudência do STF, se ela pensa que é normal esse policial temporário. Nesse caso aqui, né, eles estão falando com relação ao temporário, acabou que eu misturei aqui, né, nem é para colocar essa parte aqui, porque uns comentários foram a questão do momento que a administração fala e outros falaram, que inclusive até fiz vídeo separado, falando sobre que não pode ter temporário nos quadros da administração penitenciária. Sabemos que em 2019 tem a PEC 104, mudou isso, e que a partir do momento, com a mudança no rol do 144, a administração não mais poderia ficar contratando, né? O problema é a questão de hermenêutica. O ADCT, né, sobre essa emenda, não deu um prazo para os estados fazerem a mudança. Ou seja, não está fechado, né? Então, para poder consolidar isso, deveria ter sido feito na própria emenda, né? Nos seus dispositivos constitucionais transitórios. Não fizeram, não colocaram. Então, ficou em aberto. Então, esse concurso dos sistemas penitenciários vai demorar muito para mudar todo o quadro de temporário e fazer a transição do temporário para o quadro de efetivo. Então, quando o colega falou aqui, inclusive era para ser um outro vídeo, né? Eu não sei se eles falaram dessa questão aqui, eu não sei se foi isso. Acredito que seja do temporário. Não, aqui é discricionalidade, aqui tá certo. Aqui eu não sei se ele fala da discricionalidade ou ele fala do temporário, tá? Mas aproveitando o ensejo, né, sobre isso, a PEC 104 não definiu os prazos, então ficou em aberto. Por isso que os estados estão contratando para paulatinamente fazendo a substituição do temporário para o efetivo. E aí existe uma confusão que a galera comenta aqui, inclusive eu separei esses comentários, dizendo que o temporário está ocupando o cargo público, que não é verdade. Como eu falei, a PEC não deu um prazo para quando que teria que ocorrer essa transição. Se ela não deu prazo, então o Estado é espertinho, tem política no meio também, ele vai fazendo na medida que ele for fazendo. Para poder mudar isso, se em alguns estados, aí vai ser um outro vídeo, que eu vou ter que ler lá o comentário que o Eliseu mandou, o post, se alguns estados não estão fazendo concurso, ainda mantém essas contratações. Não é o caso do Pará, especificamente. O estado do Pará, ele abriu esse concurso em 2020. Ou seja, o argumento que ele está desrespeitando, a mudança do entendimento constitucional, não é verdadeira, né? Ele está com um concurso em andamento. Inclusive, quando todo mundo for nomeado, todos os cargos criados para essa galera aqui vai entrar mediante concurso público, vai ser totalmente preenchido. E, paralelamente isso, a demanda é muito grande. E a administração pública usa como artifício, de maneira correta ou não, contratar pessoas. Sabemos que quando o sistema penitenciário cria unidade penitenciária e não cria logo o cargo, precisa a LEPA trabalhar nisso. Vocês sabem, né?
se estudava para concurso, legalidade. Então, se ela cria uma unidade prisional para ter 40 pessoas trabalhando lá, e essas pessoas não são de imediato cargos públicos, então, para poder suprir a necessidade e urgência, a administração pública acaba contratando pessoas pelo PSS e coloca lá. Beleza, aí a unidade começa a funcionar. Paralelamente a isso, o governo, é questão de gestão pública, ela tem que pedir para a Alepa a criação de cargos. Mas para criar cargo tem um impacto orçamentário. Então mexe em muitas outras questões dentro do direito, né? Dentro da legalidade, que o governador não pode sair fazendo as coisas ao bel prazer. Porque tem que ter a questão da previsão orçamentária, da onde que vai sair esse dinheiro para pagar aquele servidor de cargo efetivo. De cargo temporário é menor e menos burocrático, porque o contrato é de 2 anos. Sabemos que no Brasil boi voa, né? Sabemos que um contrato de 2 anos tá 15, 20, 30 anos. Inclusive, tem até um tema aqui nos meus arquivos que eu tenho que falar sobre a questão se vai ser viável juridicamente, se tem possibilidade jurídica, né? Se há constitucionalidade de transformar esse temporário em efetivo, né? Inclusive, os próprios os temporários, eles têm uma ação aí correndo na justiça. Então, não posso dizer o que vai acontecer, porque isso está na mão do Poder Judiciário. Na boa técnica jurídica, não há possibilidade de transformar uma pessoa de temporário para cargo efetivo, senão por meio de aprovação em concurso público. Certo? Então, aqui ficou meio deslocado, né, sobre a questão do temporário, que era para ter jogado em outro vídeo. Mas, mesmo assim, Eliseu, obrigado, tá? Carlota advogada, ela tá falando, passando vergonha. Agora, não sei se ela tá falando sobre o temporário ou sobre o poder, a prerrogativa da administração pública no ato discricionário dela de chamar a hora que ela bem entender, né? Não sei. Aí ficou meio confuso. Agora, a colega aqui falou, né, Fernanda? Paulo, você está extremamente equivocado. Direito administrativo é o mundo. Dizer que é discricionariedade é coisa de quem só molhou os pés nele. Mas se um dia quiser conversar sobre isso, me disponho. Obrigado. Bom, aí no caso, vamos lá então ler essa questão do momento em que a administração pública pode realmente chamar ou não, que fala da prerrogativa. Aí a jurisprudência fala, inclusive cai até em concurso. Imagine a seguinte situação: João fez um curso para o cargo de professor, o edital oferecia 36 vagas, não foi aprovado na 20ª posição, ou seja, nem do número de vagas. O prazo de validade do concurso era de 2, prorrogado por mais 2 anos. Em outubro de 2020, o resultado final do certame foi homologado. Em janeiro de 2021, o município efetuou a contratação temporária de 40 professores para a rede municipal de ensino, que é o caso agora, né? Diante disso, em março de 2021, João impetrou um mandado de segurança dizendo que tinha o direito subjetivo de ser nomeado e empossado imediatamente. O TJ negou a segurança e o impetrante interpôs recurso ordinário. O pedido de João foi acolhido pelo STJ? Não, né? O impetrante, por ter sido aprovado em número de vaga, possui direito à nomeação. No entanto, a prerrogativa da escolha no momento em que isso ocorrerá, durante o prazo de validade do certame, pertence à administração pública, conforme entendimento fixado pelo STF. Dentro do prazo de validade do concurso, a administração poderá escolher o momento no qual será realizada a nomeação, mas não poderá dispor sobre a própria nomeação, a qual, de acordo com o edital, passa a constituir um direito do concursado aprovado e, dessa forma, um dever imposto ao poder público. A contratação temporária configuraria por si só preterição arbitrária de candidato aprovado em concurso público, que aí entra naquela questão que eles estão falando dos temporários na SIAP, que isso é uma ilegalidade, blá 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 blá. Que a jurisprudência fala? Não! A contratação temporária por si só não configura preterição arbitrária ou ilegal de candidato aprovado em concurso público, que é o que a galera está falando. A contratação temporária possui previsão na Constituição Federal, artigo 37, inciso 9, o que demonstra a sua regularidade intrínseca. Assim, só se pode dizer que a contratação é ilegal se ela não cumpriu os requisitos da lei de regência, no caso, a lei do município que regulamente as contratações temporárias. Nesse sentido, o teor do RE 837331 do Piauí, julgado sob o regime de repercussão geral, como regra, o candidato aprovado em cadastro de reserva não é titular do direito público subjetivo à nomeação, não bastando para sua
convolução da sua expectativa, o simples surgimento de vagas ou abertura de novo concurso, ante exigindo-se ato imotivado e arbitrário da administração pública. Para que a administração temporária, para que a contratação temporária se configure o ato imotivado e arbitrário, a sua celebração deve deixar de observar os parâmetros estabelecidos no RE 658026 de Minas Gerais, também julgado sobre a sistemática da repercussão geral, bem como há de haver a demonstração de que a contratação temporária não se destine ao suprimento de vacância existente em razão do afastamento temporário do titular do cargo efetivo e de que existem cargos vagos em número que alcance a classificação do candidato interessado. Requisito estabelecido pelo STF para a validade da contratação temporária. STF, né? Jurisprudência. O STF, em sede de repercussão geral, enumerou os requisitos para a verificação da regularidade da contratação temporária no artigo 37, inciso 9. O conteúdo jurídico do 37, inciso 9 da Constituição pode ser resumido ratificando-se dessa forma o entendimento da Corte Suprema de que, para que se considere válida a contratação temporária, é preciso: 1. Casos excepcionais sejam previstos em lei. 2. O prazo de contratação seja pré-determinado. 3. A necessidade temporária. 4. O interesse público seja excepcional. 5. A necessidade de contratação seja indispensável, sendo proibida a contratação para os serviços ordinários permanentes do Estado e que devam estar sob o aspecto das contingências normais da administração. Cai pontuar em acréscimo que a contratação temporária opera-se via de regra para o desempenho da função pública, conceito que não se confunde com o cargo público. E assim sendo, o desempenho da função não significa necessariamente a existência de cargo permanentemente vago. Pode-se cogitar, por exemplo, a hipótese da contratação para o suprimento de vacância temporária, que é o caso aqui da SIAP, como aquelas da corte de férias, ciência saúde, afastamento para o desempenho de outros cargos comissionados, em que o cargo efetivo ocupado ainda se encontra preenchido, apenas o seu titular encontra-se não momentaneamente afastado. Mas no caso aqui, né, houve uma mudança no ordenamento jurídico, criou-se vários cargos de administração. Do dia para a noite, ela não pode contratar. E esses concursos de carreiras jurídicas, para finalizar e chamar todo mundo, leva até 2 anos para conclusão, né? Em suma, a prerrogativa da escolha do momento para a nomeação de candidato aprovado dentro das vagas afetadas no concurso público é da administração pública durante o prazo de validade do certame. Veja como o tema foi cobrado em prova, juiz federal. Dentro do prazo de validade do concurso, a administração pode escolher o momento no qual se realizará a nomeação, mas não pode dispor sobre a própria nomeação, qual, de acordo com o edital, constitui um direito do concursado aprovado dentro de vagas previstas, e dessa forma, um dever imposto ao poder público. Corretinho. Gente, tá aí. Eu trouxe um entendimento jurisprudencial. Eu espero que tenha contribuído aí para a galera que estava com dúvidas sobre essa questão da ilegalidade, de ter temporários e pessoas aprovadas, e enfim. E também do momento da discricionariedade que a administração pública tem de chamar a hora que ela bem entender, dentro do prazo de validade de 2 anos, prorrogável por mais 2 anos. Eu espero que as dúvidas tenham sido sanadas. Qualquer irregularidade minha, comentem, me digam mesmo, porque, gente, eu faço aqui apenas um papel de concurseiro que quer estar sempre em dia com o conhecimento. Não confundam a minha necessidade de falar as coisas que eu aprendi estudando, que muitas vezes, né, eu erro, normal, que eu tenho aqui um discurso de autoridade negativo. Eu estou aqui para aprender exatamente igual a vocês. Se eu errei, comenta. Mas se você comentar, não comenta de maneira vazia, fundamenta, coloca aqui, olha, lê esse artigo, faz assim, assado, porque aí você dá uma crítica construtiva e não a crítica pela crítica. Mas eu quero dizer assim, muito obrigado todos que estão comentando nos vídeos. Eu fico muito lisonjeado que vocês assistam meu conteúdo, que acabam vendo o vídeo na íntegra e pegando momentos da minha fala, olha, tá errado aqui, me oportunizando, inclusive, a trazer aqui um corroborar, né? Trazendo aqui um artigo de um site muito famoso, que é o site de Zero Direito, que vocês têm que acessar esse site, né? Para quem está estudando para carreira jurídica, ele é essencial no teu estudo, principalmente para quem vai fazer igual a mim, delegado, promotor, juiz, porque as bancas elas só fazem Ctrl-C, Ctrl-V, daqui e joga, né? Joga na prova. E se você não está acompanhando a jurisprudência, você acaba errando a questão por entender
de uma forma e acaba que é de outra forma. Tá bom? Então, só para esclarecer, não estou aqui para querer ser o dono da verdade, que nunca serei. Tá? Apenas estou aqui para aprender igual a vocês. Me desculpem se em algum momento transpareceu uma arrogância, porque eu não sou arrogante, mesmo porque se eu fosse, nem criaria canal, né? Não colocaria a minha cara aqui para levar bordoada de graça, porque ninguém gosta de apanhar. E de certa forma, não fico chateado quando vem uma crítica muito mais incisiva, que o próprio site, a própria plataforma bloqueia e tal, que atacando a minha pessoa. Os colegas que eu mostrei aqui, de maneira exemplificativa, eu estou apenas dando a oportunidade do contraditório, da dialética, né, para a gente poder fazer uma conversa, aprender. Espero que você tenha aprendido. Acesse o site lá do Dizer o Direito, da matéria. Vou deixar o link fixado aqui para vocês poderem ler depois, tirar a dúvida de vocês. E se quiser alguém conversar comigo, fazer uma live, ficarei muito lisonjeado para a gente bater esse papo, porque concurseiro entende concurseiro. Tudo bem? Então é isso, meus amores. Então, meu nome é, para finalizar o vídeo, né? Meu nome é Paulo, canal Fox. Se você não é inscrito, se inscreva. Se você já é, deixa o like ou dislike, compartilha esse vídeo, toca a sinetinha. Tamo junto e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.